frío. I like your sparkly shoes. Thank you. Do you know what you want for Christmas? Popsicle. What? Popsicle. A popsicle? What kind of popsicle? Strawberry. Strawberry. That's the best kind. Ooh. Did you hear that? Can we decide to come in and see Santa? Are you excited? Yeah. Merry Christmas. Yes. Let's go. You can take her out, babe. Hello. Hi. How are you today? I'm good. How are you? I'm great. Are you having fun at SeaWorld? Oh, yeah. A lot of fun. Great. What's the best thing you've done so far? See you. That's the question. Yeah. Come on over. Let's go. Let's go. You can hold her or you can put her on that red pillow. Wow, Julie. Você tá andando no treinado, Papai Noel. Let's go. Let's sit down. A popsicle. A popsicle? Yum! Yeah. What flavor? Particular flavor? Tell him. What flavor? The flavor. What kind? Strawberry. Strawberry. Yeah. We have that recipe at the North Pole. Oh, that's great. I know. It's an easy thing to... It's a mask. Saímos agora do Papai Noel. Tivemos que comprar a foto. Olha que gracinha. A gente fazendo a chifrinho dos viadinhos da rena do Papai Noel. Sim, meu amor. Vamos sair daqui? Vamos lá, vamos. Vamos embora. Onde que é a saída? Agora nós estamos procurando a saída. Vamos, Dada, let's go. Aqui a gente pagou $30 nessa foto com porta-retrato e tem o direito do digital, então a gente vai conseguir baixar. Se fosse só o porta-retrato, seria $25. E a gente teve desconto porque a gente tem anual, então ficou $25. Agora vamos ver como é que vai estar lá o Vila Sésamo para a gente poder ir no carrossel ou no trenzinho. Agora eles reabriram o carrossel. Muito tempo que a Julie não vai no carrossel. Dada tá segurando ela. Você tá pronta pro carrossel? You wanna go? Yeah! Uhul! You ready to go? Dada tá segurando a Julie. Vamos escutar o sino, né? Vindo, Bel.